Itapajé foi sede do primeiro ciclo de debates sobre drogas no sertão. Integrantes da Comissão de Política sobre Drogas da OAB Ceará tiveram no município palestrando sobre temas relacionados ao combate ao uso de drogas no interior do Ceará. Quem também participou desse evento e foi uma das entusiastas para que Itapajé sediasse esse primeiro ciclo de debates foi a doutora Clara Silveira, que é integrante da Comissão OAB Mulher e também da Comissão de Direitos Culturais. É muito importante se falar, se debater sobre um assunto tão sério que são as drogas, não é? Então, esse ciclo é o primeiro ciclo de debates do combate sobre as drogas que a OAB Ceará vem desenvolvendo através da Comissão de Políticas Públicas no Combate às Drogas da OAB. E eu, como advogada, faço parte da Comissão OAB Mulher, da Comissão dos Direitos Culturais da OAB e, assim, parceira de vários trabalhos junto à OAB. E quando foi criado esse projeto, me foi convidada através da ONG para ser o primeiro município do estado do Ceará a trazer, né, esse ciclo de debates que vai ser itinerante. A ideia é rodar todo o estado do Ceará para levar o debate à compreensão da intensidade que é o problema e das soluções. Então, é muito importante Itapajé participar desse ciclo de debate, de discutir, de tirar posições, né, soluções do conhecimento. Então, esse SEBLAT ele vem exatamente informar desde as prevenções, o que fazer para prevenir até as punições. A gente tem que entender essa política de prevenção de uso das drogas, que hoje ela não se limita às grandes cidades, né? Que ela também se expandiu para o interior do estado, em todo o país como um todo. Então, hoje, cada vez é mais preocupante, cada vez mais os jovens vêm penetrando nesse mundo de uso de drogas lícitas, ilícitas também, né? Porque a gente sabe que boa parte do uso começa pelo álcool, pelo cigarro, mas que é porta de entrada para outras drogas e é necessário a gente debater os efeitos colaterais do uso e também das prevenções que nós podemos propor para que o jovem não entre na parte de uso de drogas e outras coisas mais, crime organizado e por aí vai. Esse é o primeiro ciclo de palestras que nós estamos realizando, iniciando por Itapajé. Nossa intenção é rodar todo o estado, principalmente as subseções da OAB, com o intuito de discutir o uso abusivo, né, o uso exagerado de entorpecentes, tanto de drogas lícitas, que são comercializadas normalmente no mercado, quanto as drogas ilícitas, que são as que são criminalizadas, né, e contribuem para o encarceramento brasileiro. Também esse ciclo tem o intuito de debater a legalização da maconha e a questão da votação do Supremo Tribunal Federal, que ocorrerá no dia 5 de junho de 2019, sobre o artigo 28 da Lei de Drogas, que fala sobre o uso de drogas. Porque hoje, quem é usuário de drogas é muitas vezes enquadrado no artigo 28 e responde a um TCO. E isso, a longo prazo, acaba gerando sendo o início, um start de outros tipos de crimes também. Porque, muitas vezes, para manter esse vício, o dependente químico ele passa a cometer pequenos delitos, como furtos, roubos, e, muitas vezes, chegar ao extremo de até mesmo traficar.